aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Quirzy. Bom, galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. No vídeo de hoje, galera, eu tô trazendo o episódio número 3 da nossa série de Factions, galera. E galera, na última live eu fiquei sabendo que foram na minha base enquanto eu estava fora e destruíram a minha base, galera. Olha aqui, ó, vamos lá, ó lá, ainda fizeram uma ponte feia, feia pra caramba lá. E ó, destruíram a minha base, galera, como vocês podem ver, eu não vi direito, mas ó. Tá, já tá sem porta. Tá sem porta, quebraram a minha cama, porque quando eu morri eu nasci no spawn, ó. Quebraram tudo, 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 tudo. Descobriram onde tinha cama minha escondida, ó. Que aqui tinha cama minha escondida, os caras quebrou. Então, é isso, galera. Os caras destruiu tudo, galera. Destruiu tudo. Então, os caras vieram e amassou até aqui, ó. Ó, aqui tinha coisas, ó. Os caras amassou, foi tudo, galera. Mas tá bom, galera. Galera, era muito óbvio que eu fiz aqui, é porque eu tava usando uma estratégia meio óbvia, galera, que eu não vou falar o porquê eu fiz tudo muito óbvio, galera. Mas era uma estratégia e os caras caíram na armadilha, galera. Os caras caíram na armadilha. Então, assim, na verdade eu vou falar, galera. Eu fiz um negócio aqui muito rápido, tipo, e muito óbvio, pra descobrir quem iria ser meus inimigos, galera. Quem iria dar as caras, quem iria querer me atacar, quem iria fazer tudo. E eu já descobri, galera, eu já descobri quem foi que fez isso, quem quer arrumar treta com a nossa facção, e é isso. Galera, eu não fiquei bravo, tô muito tranquilo, mas eu vou falar uma coisa, galera. Pra quebrar, tipo, você pode vir zoar, galera, mas pra fazer ataque de base, galera, você tem que marcar um ataque. Tipo, ah, eu quero atacar a sua base, você tem que deixar avisado, porque aí você vai e ataca, você não pode simplesmente chegar e atacar. É assim que funciona o Factions que eu entendo. Mas se você quiser vir passar e zoar, tudo bem, galera. Tipo, zoar, assim, que nem os caras zoou, tranquilo. Mas, tipo, os caras realmente, tipo, bum, quiser fazer um ataque de base. Se quiser ir um lá, ser suicida lá e fazer o que bem entender, ele pode ir, galera. Mas agora, se o cara quiser fazer um ataque de base, que foi o que fizeram aqui, que veio mais de uma pessoa pra lutar contra só o Croc, e ainda o Croc depois saiu do mapa e os caras continuam quebrando, você tem que marcar, galera. Tem que ser agendado, tipo, você tem que virar e falar, ó, Chris, eu vou atacar a sua base, tal, tal hora. É, eu quero atacar a sua base, então esteja pronto que eu vou atacar a sua base. Aí beleza, a gente vai lá e se arma, beleza? É assim que você ataca a base. E galera, eu tava pensando assim também, pra ser um bagulho legal, quando for, tiver ataque de base, eu coloco duas obsidias, galera. Aí, se por 30 minutos eu conseguir defender essas duas obsidias, a gente vence a nossa defesa de base, galera. A gente vencemos a defesa de base. Agora, se nesses 20 minutos a gente perder as duas obsidias, perdemos o ataque de base, entendeu? É assim que eu vou fazer o Factions. Eu acho que vai ficar de uma maneira muito, muito, muito bacana mesmo. Inscritos praticamente, galera. Quem joga no meu mapa são os meus inscritos. Então é isso aí, mano. Tá, eu não sei aonde eu vou encontrar a ovelha. Tem... Eu quero ver quem é, galera. Ronaldo Monai. Tudo que eu precisava saber. Tá, os caras querem fazer ataque, galera. Matei, os caras estão fazendo ataque, galera. Os caras estão fazendo ataque. Vou chamar o Croc. Calma aí, calma aí. Calma aí, os caras estão em meio de vídeo, cara. Croc, os caras estão fazendo ataque, Croc. Tô mesmo. Beleza. Pera aí. Matei. Quero matar. Pegou os itens? Pegou os itens, pegou os itens. Tô pegando, tô pegando. Pega os itens aí, filho. Os caras estão fazendo ataque, mano. Eu já descobri por onde eles estão vindo. Tá, ô Crazy, vem aqui. Sobrou muito item porque eu tô com o inventário cheio. Pera aí, eu descobri onde eles estão vindo, embaixo d'água, embaixo d'água. Vou morrer de... Ah, tô vivo. Sobe, sobe, sobe. Pera aí que eu acho que eu descobri de onde eles estão vindo. Vi, já subi. Tô vamos juntando subir. O peitoral dele com o meu. Ó, ó, aqui embaixo, ó, aqui embaixo, ó. Ó, vem aqui, não, ó. Não, tá tranquilo. Vamos subir, eu preciso limpar, eu preciso esconder meus itens. Pera aí, eu preciso esconder meus itens. Eu também, porque o meu sobrou muito item, eu não peguei todos os deles. Beleza, eu preciso esconder meus itens, galera. Mano, caraca, velho, emocionante. É do Ronaldo, tá em base, é do time, né, deles? Não, mas os caras fizeram união de facção, pode fazer isso. Tá, eu vou esconder aqui mesmo, mano. Eu vou esconder aqui mesmo, mas eu vou esconder em um lugar meio que inusitado, galera. Croc, fica só fazendo a guarda. Tá. Não, é que eu preciso guardar item também, relaxa, eu já guardo. Eu vou guardar e daí eu vou fazer a guarda. Vem aqui. Guarda aí, guarda aí.
tá em off ou você tá mostrando que você não, tá guardando? Não, tô gravando, depois eu tiro. Vai, vamos, vamos, vamos. Tá, ó, deixei um CD aí, talvez ajude. Ó, vou deixar um pouco de madeira. Beleza, deixa só... A porta eu vou ficar... Tá, eu vou guardar osso, tá? Vai, Croc, vamos esconder isso daí, mano, rápido. Guardei. Tá, eu só vou pegar seus minérios, tá? Porque não é bom deixar minério, não. Não, deixa aí tá? Mesmo, deixa aí mesmo. Vou esconder, vou esconder. Ah, os caras não vão descobrir. Vou deixar comigo os minérios. Não, só não deixa os não, não, deixa aqui. Ali, ah, então, deixa os diamantes, deixa tudo ali. Os caras não vão descobrir. Se liga. Ó, os caras foram espertos, já estão fazendo cama, galera. Tá esse vídeo aí em busca de cama, mano. Vai, licença aí, Croc, vai. Já era. Aqui eles não descobrem mais. Pior. Que eu coloquei. Boa. É, me ajuda aí em busca de... Vamos em busca de lã. Tá, ó, lá, ó lá, ó lá, ó lá, o Tito, ó o Tito. Ó o Tito. Ó, os caras tá vindo em três, mano. Os caras tá vindo em três. Sobe, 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 sobe. Vamos, vamos. O esquema vai ser correr, gente. O esquema vai ser correr. Tá pulando, fica pulando pra subir, fica pulando pra subir. Eu tô fazendo isso. Eles estão subindo, né? Pulei na água. Ai, molezinho. Calma aí, eu não sei onde é que você tá. Eles vão vir em mim. Eu pulei na água, pulei na água, pulei na água, mano. Ah, morri de queda. Não, tô vivo. Ah, mano, os caras, é isso daí, galera. É isso daí. Esse é o Factions, galera. Esse é o Factions aí que todo mundo gosta. Os caras sabiam que os caras iam vir me focar. Não, peraí, você consegue parar o vídeo que eu quero falar uma coisa que é só sobre nós. Crafting table. Calma aí, cara. Sujão, eu fiz sinal de paz, ele fez sinal de paz e começou a me bater, mano. Ah, sujão, galera, sujão, sujão. Ui. Sujão, sujão. Vamos, galera, meu esquema vai ser, então, vai ser me esconder, galera. Eu tô escondido aqui em um lugar. Tá, tô com pouquíssima vida. Beleza, mano, é isso daí, é esse Factions que a gente gosta. Vou falar pro Eric que nós fomos atacados. Fala que não tá sofrendo ataque até agora, mano. Eu tô subindo lá na nossa base, galera. Eu vou tentar matar eles. Se tiver um, eu consigo. Vou aproveitar que tá sem manter inventário agora. Tá, tá vindo o Tito. Venha, Tito, venha. Vem, Tito. Putz, eu vou morrer pro Tito, eu tô com um coração de vida. Agora não, corre do Tito. Agora eu tô correndo do Tito, tá, galera. Me diz, quando ficar de dia, eu tiro o manter inventário pra você. Beleza, mano. Caramba, eu não sei se tá de dia ou não, mas tô começando a ver a luz. Puta, Tito, vem, ó, Tito. Ó, ele tá, o Eric tá falando pra quitar... Os caras tá fazendo alguma coisa na nossa base. Ó, tá vindo dois. Puta vida, tá vindo dois. Tá, o esquema vai ser eu me esconder de novo, que nem eu fiz naquela vez. Tá, vai ser o esquema, vai ser eu me esconder, galera. Tá, me escondi. Não, não, já, eu me escondi. Pode colocar, mantém inventário. Tá, tá, coloquei. Não, não coloquei não. Coloquei agora. Coloquei. Beleza. Esse é o Factions, galera. Esse é o Factions. Sobrevivemos a um ataque. Beleza. Os caras vieram aqui atacar a gente, mano. Nossa senhora. Tá com manter inventário já. Ó, vou tentar puxar lá de time, ó. Vou tentar puxar lá de time, ó. Ó, tô mostrando o símbolo de paz aqui. Ó, tô mostrando o símbolo de paz aqui. Não, tô tentando puxar de time. Isso. Os caras fizeram o fuzuê. Tá, a única coisa que eu espero realmente é que eles não tenham achado meus negócios. É guerra, os caras marcou aqui. Colocaram uma placa escrito é guerra. Isso aí. Tá, não acharam nossos itens. Boa.
Isso aí. Pode sair, Croc. Pode sair. Opa. Pode sair, pode sair, Croc. Vem aqui, vem aqui. Eu? É, vem aqui na casa. Ah, era alguma coisa, mano. Eles estão fazendo alguma coisa, mano. Tá, eu sei que um é o Ronaldo, um é o Tito. Tá, eu quero saber quem é esse daqui, ó. O outro é o Matheus, o outro é o Matheus. Esse é o Matheus, é o Matheus. Tá, descobri quem é. Falei? Ah, não, eu sem querer bati no seu cachorro, eu acho. Tá, descobri quem é. Eu sem querer bati no seu cachorro, Crazy. Não, tá de boa, tá de boa. Mata eu aí. Oh, quem que é o isso. Azul? É o Ian? Beleza, agora tá declarado guerra.